Good morning, good morning. Good to see there are already some people watching. Good to see, bom ver que já tem gente assistindo. And clicking on like, e clicando no like. Thank you, thank you, thank you. Good morning, a good Saturday to everybody. A good Saturday. A very good Saturday, um muito bom sábado to everybody. Thank you for so many messages. Muito obrigada por tantas mensagens. I haven't answered yet. I haven't answered yet. Eu ainda não respondi. Because my good old cell phone, my good old cell phone retired, se aposentou, retired, my good old cell phone retired, it did a good job, fez bom trabalho, six years, a good job. Now I have a new cell phone, Agora estou com novo. I got it from Juliana on my birthday. A very beautiful, new, nice, big cell phone. I got it from. Eu ganhei de. For my birthday. Para meu aniversário. For, porque é motivo. Now, this week, I will answer the messages. Now, I'm going to answer, agora eu vou responder, some questions about keep. Keep, o verbo keep. Who is listening to Waze? Quem estiver ouvindo Waze, o aplicativo de trânsito, né? In English. Então, quem faz todo dia a mesma rota, põe Waze em inglês, que já vai pegar algumas frases muito úteis, né? E vão ouvir muitas vezes keep right, ou keep to the right. Mantenha à direita, né? Keep to the right. Keep right. Né? Mantenha à direita. Então, basicamente, keep quer dizer o quê? Manter. Então, vocês vão ouvir assim, keep cool. Cool é refrigerado, temperatura não fria, uma temperatura assim fresca, é cool, é um frio agradável, né? Então, o que quer dizer? Keep cool. Fique de cabeça fria. Keep cool. Então, talvez depois vocês escutam outra vez, aí as frases que vocês acham úteis, vocês podem até escrever ou ouvir algumas vezes, tá? Porque vocês vão ver que, como eu sempre falo, nós temos que aprender as palavras em frases, porque significam outras coisas. Agora, assim, keep it coming. Manda vir. Né? Keep it coming. Agora, keep quiet. Fique quieto, mantenha-se quieto. Nossa, mantenha vindo, mantenha quieto. O passado de keep é kept. Keep going. O que mais vamos aprender de keep? O verbo que vem depois termina com ing. Então, por isso, keep it coming. Keep going. Keep driving. Então, how can I get there?
Como que eu chego lá? Just keep driving. Continua dirigindo. Keep driving. Né? Keep doing what you were doing. Or what you have been doing. Os dois são certos. Continua a fazer o que você estava fazendo. Were, você fez no passado, acabou, né? What you have been doing também. Keep doing what you have been doing. Huh? Keep up the good work. Keep up the good work. Quer dizer, mantenha nesse nível. Mantenha para cima o bom trabalho, né? Keep up the good work. Keep me updated. Keep me... O que é update? Update, atualizar, atual, né? Well, are you update with... Você está atualizada com... Né? He has to take some update... instructions, some update lessons about computer. Né? Ele tem de tomar umas informações, aulas, de atualizar o computador. Né? Update. Keep me update. E esse keep é uma sílaba longa e é um I limpo até o P, porque a tendência de muita gente é falar kia. Por falar um A, eu exagerei agora, tá? Mas cuida para não ter esse A, fica mais bonito o I limpo até o P. Keep, né? Ok, what else do we have? Ok, keep it down. Mantenha volume baixo em falar, em tocar música, em qualquer coisa. Keep it down, mantenha volume baixo, né? Também podia ser keep quiet, mas aí já fique quieto, né? Então, por uma só, keep it down, né? Keep track of, o que é track? Já tivemos na outra aula, track é trilha, né? Lembra aí, tracker eram aqueles homens que seguiam trilha, ou de animal, ou de uma pessoa perdida, né? Seguem trilhas, né? Então, keep track, mantenha-se na trilha, mas isso quer dizer tanto, mantenha-se, acompanha o que está acontecendo, tá? Vai acompanhando o que está acontecendo, keep track. Né? No correio, quando a gente quer saber onde está a correspondência, como que chama em português? Porque em inglês é track, tracker. Quanto demora para não chegar, em todo caso... Ah, é um código de rastreamento. Rastrear, é isso. Então, trackers são os rastreadores. Tá? Então, keep track. Como evolui a saúde, né? Como evolui o resultado de fazer ginástica, de aprender inglês. Keep track, né? Rastrear. Com o que eu melhorei mesmo? Yes? A Vitória Corrêa está falando que os professores nos Estados Unidos falam, you're in the right track. Quando faz algo certo. Thank you. Who is that? Vitória Corrêa. Thank you, Vitória. Thank you. Good contribution. Yes. You are on the right track. Você está na trilha certa. Meu like e comentário. Ibicui. Thank you. Okay, so a lot of examples with keep. And what's the past? Kept. You also say keep in mind. O que quer dizer keep in mind? Não esqueça, se lembra. Literalmente, o que quer dizer keep in mind? Mantenha na mente. Né? Keep in mind. Né? Don't forget. Né? Agora, em vez de fazer uma frase negativa, don't forget, please keep in mind. Né? Keep in mind that the store closes at 4 o'clock.
Lembre-se que a loja vai fechar às 4, né? Or keep in mind that your English class is earlier. Lembre-se que a aula de inglês vai ser mais cedo, não é verdade, né? Well, just an example, okay? So, a lot of examples of keep. Então, em português se fala diversas outras palavras, em inglês vai se falar manter, okay? Kept. So, he kept the car in the garage. Ele manteve o carro na garagem, né? For example, we kept driving on the right. Estávamos na Austrália, ou na Inglaterra, ou no Japão, e continuávamos dirigindo o lado direito, e lá é do lado esquerdo. We kept driving, né? We kept driving on the wrong side, no lado errado, né? We kept, né? So, he kept the money under his bed. Ele guardou dinheiro embaixo da cama, né? He kept the money. He kept. Okay? So, the money is well kept. O dinheiro está bem guardado. The money is well kept. Okay, so you have a good idea of the verb to keep, kept, kept. Agora tem uma boa ideia. And you choose. Você escolhe 3 exemplos, né? E basta. Okay, yes? Something else? No. Okay. Keep in touch, fica em contato. Keep walking. Você vê que termina com ING. Keep walking. John Walker, tem um whisky que chama John Walker, he keeps walking. Ele chama-se João Andador e ele continua andando. Also, you say, for example, you say, oh, Elizabeth, I like your pen. Keep it. Fique com ela, pode ficar. Can I keep it? Posso ficar com isso? Can I keep it? Tem uma amostra grátis, né? Assim, can I keep it? Can I take it? Can I take one? Can I keep it? Né? It's for keeping. Pode manter, pode ficar, ok? Pois é, muito engraçado em inglês que he's a keeper. She's a keeper. Uma pessoa que se está namorando, conhecendo, mantém ele na sua vida, né? Isso, mantém. Guarde ele para você. E também, gente, muitas vezes é the gatekeeper. The gatekeeper, tinha num filme, era o que manteve o portão, né? O guarda do portão, né? Doorkeeper, porteiro, né? Então, mas uma vez que vocês têm uma boa ideia do keep, vocês vão ouvir em relação com uma palavra, e absolutamente em português não se diz manter, mas vocês vão compreender, porque vocês já entenderam que significa pode significar outras coisas, né? I think this is all I had about keep. Keep it. Também tem uma expressão assim, keep it for good. Keep it for good. Agora, o que é esse for good? É para sempre. Né? Keep it for good. You can keep it for good. Pode ficar para sempre. Keep it for good. So, Elizabeth, aren't you going back to São Paulo? No. I have come here for good. I have come here for good. Eu vim aqui para ficar aqui para sempre, né? I have come back for good. Eu voltei para sempre. Não vou mais saber daqui, né? For good, para sempre. For good. Né? Just an expression. Let me see what else was asked. Ok, me perguntaram da última aula, they asked me, so do I. Então, sempre quando eu concordo, eu posso falar, so do I? Não, com todos os verbos, tá? Por exemplo, she likes spiders, ela gosta de aranha, so do I, eu também, né? Agora, eu não gosto, aí eu falo, but I don't, she likes spiders, but I don't, she likes spiders. So do I, eu também, né? Porém, se o verbo for um verbo auxiliar, quais são os verbos auxiliares? Am, is, are, was, were, não tem de decoração,
Can, could, will, would, should. Aí você não fala do. Você vai falar do, tudo bem, muita gente fala e você vai ser bem entendido. Mas se eu falo assim, I enjoy it here. Eu adoro aqui. So do I. Agora, I am Brazilian. Ah, so am I. So is he. So is she. Porque você concorda com eu sou brasileira. Ah, eu também sou. Ele também é. Não vai mais ser do. Tá? Vai fazer assim. I can drive a truck. I can drive a truck. Eu sei dirigir um caminhão. So can I. A pessoa falou, I can. So can I. So can he. So can she. So can my friend. Ou assim, I would like to travel. I would like to travel. I would. So would I. So would I. Okay? Don't try too hard. Não se esforçam muito de aprender isso agora. Vocês estão alertas e vocês vão ouvir e vão perceber. Sempre pode falar so do I, so does he, so does my friend, so does the government, so does the dog. Mas quanto foi? And is, are, was, were, can, could, will, would, should. Aí se repete estes, tá? Não se aprende com a regra. Isso eu só falo para alertar. Como que você vai saber? Repetir alguns exemplos, ok? That's one thing. Okay, what's the time? You don't let me cross the time, okay? Another verb, two other verbs they, I have been asked. Mean, meant, meant, tá? Esse verbo to mean é querer dizer, significar. O que é meaning? What's the meaning? Qual é o significado? What do you mean? O que você quer dizer? É significar, querer dizer. Porque eu não posso dizer, what do you mean? O que você significa, não. A ideia é o que você quer dizer. I mean, you are beautiful. Eu quero dizer que você é linda. Né? I mean, you are beautiful. I mean, you are right. Eu quero dizer que você está certo. E pergunta-se de vez em quando assim, what do you mean? O que você quer dizer com isso? What do you mean? Também a pergunta, what is the meaning of that? Qual é o significado disto? What is the meaning of that? What do you mean? Okay? Well, he meant, é o passado. Tá? Então, uma expressão assim, he means no harm. Ele não tem má intenção. Né? Ele significa, ele quer dizer, nada de mal. Harm é mal, né? Então, antigamente tinha uma propaganda assim, smoking may be harmful to your health. Harmful, harmful. Já tivemos algumas palavras que terminam com full. Full é cheio, bem curtinho. Full, full, bem curtinho. Full, né? Beautiful, wonderful. Nós tivemos powerful, poderoso, cheio de poder. Useful, cheio de uso. Agora, harmful, cheio de mal. Então, o que é? Smoking may be, can be harmful, pode ser prejudicial to your health, para a sua saúde, né? Harmful, cheio de mal. Harmless, sem mal.
inoffensivo. The dog is harmless. This spider, essa aranha, is harmless, inofensiva, só faz teia, pega mosca, não ataca, não é venenosa. Né? This spider is harmless, harmless, inofensivo, sem mal. Harmful, cheio de mal. Okay? So, he means no harm. Ele não quis fazer mal, né? He meant no harm. Agora é o passado, né? Ele não quis, né? Passado. He meant no harm. He meant no harm. Então, meant. Também temos numa outra expressão. It was meant to be. It was meant to be. Era para ser. Tá? It was meant to be. E como seria no presente? It is meant to be. É para ser. É para ser assim. It is meant to be. Ok? So, you have had, tiveram aqui, some examples about mean and meant, yes? A Maria Trindade está perguntando se ela pode falar you can keep going to sitting here. Seria sem o bom to. You can keep sitting here. Isso. Porque você vê, o keep já é manter, continuar. Né? Tá? Agora, you can go on sitting here. Agora, you can keep sitting here. Tá? Se você fala os dois, you can keep going on sitting here, você vai ser perfeitamente entendido. É como eu vou subir lá em cima. Todo mundo entende, ah, mas não está certo, né? Tudo bem, mas comunicou a ideia certa, tá? Mas só precisa de um, ok? Seria going on, né? Não going, going to. Okay. Going on. Going on. Going okay. on, yes. What else? Is there something else? No, everything okay? You can hear me, you can see me. Okay. Hoje eu estou dando alguns verbos assim, estrambônicos, né? Tricky. P. Gonçalves falou que quer alguma uma live com o Bean. Aí a Flácia do Peixoto falou que tem 86 e 87, mas a Flácia do falou que não entendeu também muito bem o Bean. Yes. Sabe, o Bean é sido o estado. Por quê? Confunde um pouquinho, porque o verbo to be é tanto ser e estar. Então, I have been, eu tenho sido, mas também pode ser eu tenho estado. Tá? Então, I have been happy. Em português seria eu tenho sido feliz, mas tem um sentido um pouquinho diferente. Quando eu falo em inglês, I have been happy, né? Que eu fui e ainda estou. Que é diferente, I was happy, então eu estava no passado, feliz. Se eu falo somente, I am happy, eu estou feliz, tá? I was happy, eu fui feliz. I am happy, eu sou feliz. I have been happy. Você vê, have é um presente e been é um passado. Você juntou aqui um presente e um passado, que quer dizer o quê? Aconteceu no presente, no passado, e vem até o presente, tá? O been é sido estado, tá? Então, I have been, eu tenho estado, eu tenho sido, tá? I have been here, eu tenho estado aqui, né? Por exemplo, I have been lucky, eu tenho sido sortuda, né? Have been. Mas, não para por aí. Nós podemos usar isso com outros verbos. Por exemplo, eu posso falar assim, I have been, eu tenho estado living here. Eu tenho estado morando aqui. I have been working here. Eu tenho estado trabalhando aqui. Tá? De fato, por isso, começa só depois da 80, da lição 80 no inglês fácil e grátis, porque não é muito lógico, sabe? É bastante abstrato. Né? E o que convém?
vocês não tenham tosse, isso é tossinha do coração. Quando vocês veem uma pessoa que tem essa tossinha assim, bobinha, é porque o coraçãozinho está velhinho, assim, de vez em quando ele dá umas tossinhas para melhorar, né? Não é de fato tosse, né? Vocês vendo alguns exemplos, tá? E vocês vão ver principalmente quanto o tempo não tem importância. Quando vocês não se referem a tempo nenhum, você fala assim, I have been waiting. Estou esperando, estive esperando. Estive e ainda estou esperando. I have been waiting. Quer dizer, meia hora atrás eu comecei, agora ainda estou. I have been waiting. Muitas vezes vem o for junto. I have been waiting for 20 minutes. I have been living here for 20 years. Eu moro aqui. Você vê, por que em inglês eu falo? Porque eu ainda estou morando. Então, é I have. Mas eu morei 5 anos atrás, 10 anos atrás. Então, tem o been, que é um passado. Porque a ação aconteceu no presente e no passado. Mas, gente, com a regra, com a explicação, só ajuda sem cair a ficha. E quando você vê um exemplo, ah, é por isso que agora se fala assim. Tá? Então, a gente digere mais facilmente. É um temperinho, sim. Temperinho para a gente digerir melhor. Tá? Mas guarda alguns exemplos, principalmente dentro de um contexto, de uma música. Né? Ajudei uma vez uma música, I have climbed 1,000 mountains and I still haven't found what I'm looking for. Eu escalei 1,000 montanhas e ainda não encontrei o que eu estou procurando. Então, até hoje ele está escalando, até hoje ele não encontrou. Por isso tem, I have climbed 1,000 mountains. I haven't found what I'm looking for. Eu ainda não encontrei o que eu procuro. Yes? Tem uma pergunta aqui bem importante da Fabiana Lima. Diva Elizabeth, can you give us the recipe of your vitality? Yeah, thank you. So sweet of you. Thank you. Yes, I'm so happy that people think that I'm vital and good. Estou feliz que as pessoas acham que eu sou vital, e bem porque eu falei que eu fiz 86 anos agora em março, né? E look, I think, maybe I'm right, maybe I'm wrong. Talvez seja certo, mas talvez seja errado. In fact, you know, I can't complain. Eu não posso me queixar of my health. Né? Não posso me queixar da minha saúde, da minha disposição, da minha cabecinha. Né? Gente, talvez foi que eu passei uma guerra. Passei fome, desgraça, prejuízo e tudo. E quando eu cheguei ao Brasil, eu todo dia falei assim, meu Deus, como é bom aqui. Nossa, não tem guerra, não tem isso, não tem aquilo. Como é bom. O clima é bom, a comida é boa, as pessoas são gentis. Eu vi tanta coisa boa, entende? E eu me inspirei de ter pensamentos bons e acordo de manhã assim, que dia lindo, maravilhoso. Eu posso tomar um café gostoso agora, tem comida, né? Então eu acredito que eu sempre reconheci tudo de bom que eu tinha, como as pessoas me tratavam bem, entende? E também tento retribuir. Eu não sei se é isso, porque hoje em dia dizem assim, que nos deixam doentes são as nossas emoções. Tá? Então, se as emoções que vêm dos pensamentos, né, os pensamentos criam as emoções, né, se as emoções nos podem deixar doentes, são as emoções ruins, os pensamentos ruins, né? O medo nos deixa doente, por exemplo, agora tem o
corona, tem muita notícia fake só para fazer medo, né? Porque todo mundo sabe já que tem muita notícia mentira, tantas mortes, tantos não sei o quê. Né? É ruim, essa gripe é uma gripe ruim, é contagiosa, sim, vamos nos cuidar, sim, mas não é tudo isso que se diz. Então, se nós ficamos com medo, entende? E toda hora, você viu quando a gente morreu? Viu? Se nós vamos transmitir só coisa ruim e ter emoção ruim, eu creio que nós vamos ficar doentes, sabe? Mas se a gente fala assim, não, sempre teve gripe, sempre gente morreu de gripe, de pneumonia, todo ano, tá bom, essa agora é um pouquinho pior, é ruim, tá se tomando providências para não espalhar, vai dar tudo certo, vai dar tudo bem, eu vou me cuidar, vou fazer ginástica respiratória, vou me alimentar bem, vou seguir as instruções, entende? E vai dar tudo certo. E também o vírus, estão falando que está se modificando, diz agora que já tem 6 mutações. Ah, então essas mutações, talvez, cada vez que ele faz uma mutação, talvez ele fique mais fraco, mais fraco, mais fraco. Pode ser, né? Vamos ter pensamento bom, tentar sempre ter pensamento bom, positivo. Sabe por quê? Em verdade, na física a gente sabe o seguinte, não existe negativo sem positivo. E eu tive uma vez uma aluna da Bahia, agora até ela me perdoa que eu esqueci o nome dela, e ela também me ensinou isso. Sempre quando ela falou assim, aconteceu uma coisa, falou assim, sabe, hoje me assaltaram, roubaram minha carteira, quero só ver o que vai vir de bom para mim. Deve vir uma coisa muito boa, sabe, porque eu paguei um preço agora, né? Se a gente paga um preço, tem de vir alguma coisa, né? Então, eu achei esse pensamento tão positivo, e é verdade, quantos filósofos e pessoas que analisam, observam, estudam, uma coisa que hoje parece muito ruim, né? Depois de um tempo vai fazer, olha, foi bom que aconteceu assim, foi bom, tá? Ou muitas vezes alguém é despedido de um emprego, e meu Deus, como é ruim, mas de alguma forma empurrou para algo melhor, alguma coisa melhor. Então, vamos sempre ter em mente, não há negativo sem positivo. Acontece uma coisa ruim, cadê a coisa boa? Eu paguei um preço, tem de vir coisa boa, né? Sempre, tá? E não espalhar. Você passa, vê um acidente, quando chega em casa, você não sabe, eu vi, não, não. Não potencializa a coisa ruim, não fala a coisa ruim, não fala, ignora, deixa. Se vier um acidente, Deus ajude, que corra tudo bem, que todo mundo se salva, né? Que ninguém se machuca. Né? Faz um pensamento bom e não potencializa, não conta nada de ruim. Não, não fala mal dos outros, não conta a coisa ruim que você leu, não passa adiante notícia ruim, entende? Não vamos fortalecer a potencializar o negativo, o mal, só o bom. Porque a energia que nós emitimos é nossa energia. Nós emitimos a energia. Ela é nossa. Ela volta um dia, outro. A nossa energia volta para nós. Né? Em português se fala, aqui se faz, aqui se paga. Né? E tem alguns outros dizeres. Né? Em inglês também se fala, easy come, easy go. O que vem fácil, vai fácil. Né? Também, o que vai fácil, quem sabe, volta fácil. Né? My idea. Né? I may be right, I may be wrong. Talvez esteja certo, talvez esteja errado. Né? Ok? But I could see this, my grandfather. Né? Eu, evidentemente, também tenho 2 avós, né? E eu tinha um avô muito, o outro também era muito querido, mas esse avô, ele sempre ensinava para as pessoas, para as crianças, tratava muito bem todas as crianças, mesmo que eles aprontaram uma coisa, né? E ele tinha uma indústria de brinquedos de madeira na Alemanha, né?
E ele ficou muito velho, ele morreu com 94 anos, porque ele subiu numa escada para trocar uma lâmpada, caiu e quebrou costelas e tinha de ficar parado e pegou uma pneumonia e morreu de pneumonia no hospital, né? Mas chegou aos 94 anos e subiu a escada, tá? 94 anos. E trabalhou, mas era uma pessoa boa, positiva. Quando você fala assim, ai, quebrou, não sei o que, eu perdi. Não, você vai achar uma coisa melhor. Ou, quem sabe, uma criança que precisa mais do que você achou, tá? E a criança vai ser muito feliz. Então, tudo de ruim que acontecia, ele sempre falou assim, não, tem uma coisa boa nisso. Tá? Eu creio que isso me ajudou e talvez porque eu cresci, vamos dizer, com muita coisa ruim, né? E com muita falta. Tá? Eu, no fim da guerra, eu não tinha visto minha mãe 3 anos, porque a gente foi separado por causa da guerra. E eu era tão magra, que a minha mãe falou assim, menina, ande devagar, que eu tenho medo que seus ossos quebram, porque você é tão esquelética, tão magra, né? Então, passei muita fome. Mas, veja, eu cresci, hoje ainda estou de cabeça boa, tive 3 filhos normais, mesmo que eu passei, certamente, muita fome, estava muito magra e não tinha uma alimentação muito variada. Eu sei, uma vez, durante 2 meses, estava no colégio interno, né? Nós ganhamos de manhã 2 batatas boas, assim, que estão na manhã, cozidas e sal. Falei, olha, essa é a comida para o dia. Vocês querem comer de uma vez, ou dividir? Cada um tinha a sua gavetinha, guardava, ninguém roubava, ninguém tirava do outro, né? E a gente vivemos 2 meses, e isso os 2 meses mais frios. Foi janeiro, fevereiro, em março já começam a brotar algumas coisinhas verdes e a gente já tinha outra coisa para comer, né? Mas 2 meses, e mesmo assim, então você vê, eu passei por negativo, mas não me prejudicou, né? A gente pensa, ah, tem de comer isso, tem de comer aquilo, ah, não, e se preocupa se não come isso. Não, eu aprendi que a gente vive com pouco, a gente pode ser feliz com pouco, eu continuei estudando. Né? Então, aquela coisa ruim da vida, acho que me ensinou coisa boa. Não sei se foi isso, eu acho que foi. Ok, Ju, your turn. Ok, mean e meant. Tá? Ainda me pediram falar sobre o verbo leave e left next Saturday. Ju, come over here. Uhum. Come over here. Está todo mundo falando que quer ser você como crescer. Né? Ok, guys. Good morning. How are you? I'm Juliana. And I teach English by listening. Eu ensino inglês por ouvir. So does she. Ela também. So does she. E uma das formas boas de aprender é com música. Então, a gente vê, poxa, música é uma coisa que nós vamos repetir muitas vezes. E assim, a gente não precisa ficar se forçando, ah, eu tenho que ouvir de novo. A música é natural a gente ouvir várias vezes, né? E por ouvir, se torna uma coisa natural. É tão bom quando a coisa vem naturalmente. Eu vejo nos meus alunos, quando eles usam bem o ouvido, o que eles já ouviram antes, como sai bonito. Agora, os alunos que param para pensar, ah, tá, então o verbo aqui, o sujeito antes do verbo, bom, acaba não falando inglês. Então, é muito bom na música. E, aula passada, eu dei aula Hello da Adele, e não dei ela uma vez só, dei ela várias vezes por ela ser muito comprida. Me pediram de novo essa música, eu dei de novo, e inclusive em 2 aulas, porque ela é muito comprida, tem muita coisa boa. Mas eu prefiro dar músicas curtinhas, onde se repete muito a mesma coisa. Então, hoje, nós vamos fazer uma música
antiga, mas que tocou muito, de Eurythmics, tá? É um conjunto que chama Eurythmics. E o nome da música é Sweet Dreams, Sonhos Doces. Que quem está cantando é Annie Lennox, que é do grupo Eurythmics. Bom, quem conhece, vai ver. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? I've traveled the world and the seven seas. Everybody is looking for something. Ok? Então, essa música é rapidinha, mas ela repete muito. Então, o que ela fala? Oi? I'm fighting, brigando, estou lutando with my new phone. Because I want to read the messages that I have finally got it. Ok. I have é que quando muda um pouquinho a tecnologia, você vê, ela com 86, ela se adapta. Por que a gente não vai se adaptar também, né? Muda tudo muito rápido. Ok, então o que é sweet dreams? Uma coisa básica do inglês, que a gente fala em todas as aulas. O que a coisa é, vem antes. Os sonhos são doces. Sweet dreams. Muitas músicas têm blue skies. Céus azuis, né? Dark clouds. Nuvens escuras. E não sei se vocês notaram, acaba sendo meio natural. E vocês descobriram que qualidades no inglês não tem plural. Ó, sweet dreams, blue skies, dark clouds, ok? Good fruits, frutas boas. Então, a gente acaba naturalmente aprendendo coisas. Eu estou dando um toque agora disso, mas talvez vocês não perceberam. A gente nunca coloca plural nas qualidades, apenas nas coisas, né? Então, a gente vai começar. Sweet dreams are made of this. Os sonhos doces são feitos disto. Are made of. Só que a gente vai ouvir are made of. Are made of. Are made of. Quando é falado, a gente ouve sweet dreams are made of this. São feitos disso. Are made of this. Né? Ela já vai falar do que são feitos, né? Who am I to disagree? Quem sou eu para discordar? Aí muita gente me pergunta, mas a gente faz pergunta no I? Uhum. Who am I? Quem sou eu? Né? A gente também pode perguntar, am I right? Eu estou certa? You am vai grudar no I. Olha que legal. Am I right? Am I right or am I wrong? Eu estou certa ou estou errada? Ou se eu chego atrasada, eu pergunto, am I late? Am I late? Ok? Então, existe sim a pergunta, am I? Eu sou. Então, a pergunta da música é, who am I? Quem sou eu to disagree? Quem sou eu para discordar que os sonhos doces são feitos disso, né? Aí ela vai usar uma frase que a gente tem falado tanto aqui, com o have. Ela quer dizer que ela viajou o mundo, mas que ela ainda viaja. I have traveled the world. Só que contraído vai ficar I've traveled the world. I've traveled the world. Okay, guys. So, say it again. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? I've traveled the world and the seven seas. E os sete mares. I've traveled the world and the seven seas. Então, o que ela quer dizer com I've traveled the world and the seven seas? Eu viajei o mundo e os sete mares, só que até hoje eu faço isso, até agora, até então.
Então, esse tempo, ele realmente, como a Elizabeth falou, ele tem a ver com o passado que se viveu e com o agora. Ele não está lá no passado, passou e pronto, eu não faço mais. Não, algo que tem a ver com o seu presente, ok? Então, vamos falar de novo. I have traveled. Geralmente, vocês vão ouvir I've traveled. I've traveled the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Everybody's looking for something. O que é everybody's looking for something? Então, everybody's é o is escondido. Everybody is looking for something. E eu vi que a Janete fez uma pergunta logo no início. Agora não estou me lembrando do nome dela. Janete perguntou, queria que explicasse o significado, como se fala procurar. Temos aqui na música. Look for, olhar por, em inglês, é procurar. Everybody is looking for something. Todo mundo está procurando por algo. Everybody is looking for something. Ok, deixa eu ver se eu acho aqui o nome. A Janete Pinheiro. Everybody is looking for something. Todo mundo está procurando por algo. Então, veja bem, no início, quando ele fala sweet dreams are made of this, who am I to disagree? I've traveled the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Todo mundo está procurando por algo. É, os sonhos doces são feitos disso, da gente procurar o que a gente quer. Todo mundo está procurando por algo. Everybody's looking for something. Thank you, Nina Matos. Ela está falando que eu canto bem, mas essa também é muito boa para todo mundo cantar. Ela é fácil. Procurem depois da aula. Nós vamos escrever o nome dela depois para vocês verem. No finalzinho. É Sweet Dreams é o nome dessa música. Sweet Dreams, né? Então, esse refrão vai se repetir muito a música inteira. O que a gente faz com isso? A gente pode criar outras frases. Ó, sweet dreams are made of trips. São feitos de viagens, né? Sweet dreams are made of family. Sonhos doces são feitos de família. Mas eu também posso falar alguma coisa. This table is made of wood. Essa mesa é feita de madeira. This table, ó, is made of wood, ok? And this house is made of concrete, ok? Concrete. Ok, great. Então, made of é feito de, is made of, feito de. Então, a gente fala, who am I? Quem sou eu? Né? Já dei esses exemplinhos, a gente pode falar, where am I? Onde é que eu estou? Né? What am I? O que, que eu sou, afinal das contas, né? Então, a gente pode fazer várias perguntas do que eu sou ou onde estou. Ok. I've traveled the world. I've lived in a house. Eu moro e morei numa casa. Não moro em apartamento, é isso que eu quero dizer. É no passado e no futuro. I've lived in a house. I've traveled the world. Eu viajei e viajo o mundo. I've watched good movies. Também podemos falar I've seen good movies, né? Eu vejo e vi bons filmes. Eu faço sempre uma escolha boa, né? Então, vocês veem. I've. É, eu tenho. Vocês podem aproveitar para criar novas frases. Então, everybody is looking for something. Usually, I'm looking for my cats. Geralmente, eu estou procurando pelos meus gatos. Kitty, kitty, kitty. Ok? I'm looking for my cats. Eu estou procurando pelos meus gatos, ok? There's one there right now on the chair. Okay.
I'm looking for. Eu estou procurando agora, né? Agora eu posso falar. I look for information on the net. Eu procuro por informações na internet, na rede, né? Or I look for information on Google. I look for. Eu procuro. O passado, looked for. Ok? A gente também pode aproveitar que o passado é I looked for my glasses yesterday. Eu procurei pelos meus óculos ontem. Também podemos fazer com o have. I have looked for my... uma coisa que eu tenho procurado até hoje. For my pen. Não encontrei até hoje, né? I have looked for my pen. Eu procurei e procuro pela minha caneta. Os gatos devem ter jogado futebol com ela, deve estar embaixo de alguma cama, né? Então, o que significa I have looked for my pen? Que eu procurei ontem, antes de ontem e também hoje. I have looked for my pen. Então, vocês veem que esse é apenas um verbo, procurar, respondendo à pergunta da Janete. Outro também, que a gente vê muito na internet, é... Ah, obrigada, Helia Ribeiro, que meus óculos são muito bonitos. Obrigada. Então, vocês veem, a gente pode falar I search, eu procuro. Search é outra forma, existem outras formas de falar procurar. As mais usadas são look for, procurar por, e search. E isso, aproveitando... Então, como é que é eu olho para você? I look at you, tá? Quando vocês olham para, é I look at the trees, the beautiful Brazilian trees. Duas qualidades, ó, beautiful Brazilian trees. I look at, eu olho para as árvores. Agora, se eu procuro... I look for. Ok, guys. Essa música vai repetir muito esse refrão. E depois, ela fala assim. Ela conta uma outra parte da vida. Ó. Some of them want to use you. Some of them. Some of them. Some of them. Alguns deles want to use you. Querem usar você. É verdade. Muita gente quer usar a gente, né? Aproveitar da gente. Mas a vida é assim, só a gente não deixar. Some of them want to get used by you. Alguns deles querem ser usados por você. É coisa da vida. Depois ela fala, some of them want to abuse you. Alguns deles querem abusar você, no sentido de maltratar você. But some of them want to be abused. Alguns deles querem ser abusados. Tem gente que gosta, né? Infelizmente. Mas a música ela diz o seguinte. Alguns querem nos usar. Alguns querem abusar da gente. Mas tem uns que também querem ser abusados e querem ser usados. Então essas frases ficam muito facinhas. Ó. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Aí repete o refrão. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? E vai indo. Daí ele fala. Hold your head up. Hold your head up. Segura a sua cabeça para cima. Sempre para cima. Hold your head up. E na segunda eles vão falar, keep your head up. Mantenha, que a Elisa vai falar no início da aula, keep your head up. Não vamos ficar cabisbaixo porque uns querem abusar da gente, se usar da gente. Vamos, né? Cabeça erguida. Hold your head up. Keep your head up. Né? Então, hold your head up. Segura sua cabeça para cima. Keep your head up, mantenha ela para cima. E o refrão atrás, ó, moving on, moving on. Vamos seguir adiante, né?
Então, vamos fazer sweet dreams, vamos fazer sonhos felizes, mais ou menos o que a Elizabeth falou hoje, né? Independente da situação, sweet dreams, né? Okay. Are made of this. Ju, a Janete Pinheiros, obrigada, Ju. Eu gostaria que você explicasse na próxima aula. So, keep in mind, Ju, keep in mind, Ju, se lembra? O significado do verbo procurar. Mais gente já pediu. Search, seek, look for. Você quer fazer isso? Quer, então, nós já falamos do look for nessa música. O search também. Só que o search, ele é uma procura mais, assim, específica, porque tanto é que ele deu o nome da pesquisa, que é research, reprocurar. A pesquisa, afinal, é você reprocurar uma coisa, research, né? Quer falar um pouquinho do seek? Por exemplo, esconde, esconde, em inglês chama-se hide and seek. Hide and seek, hide and seek. Ah, the children are playing hide and seek. Hoje está todo mundo no celular, né? Mas costumava-se brincar esconde, esconde, né? Mas alguém que não está sendo muito honesto com você ou está fazendo um tipo de brincadeira, faz assim, are you playing hide and seek with me? Are you playing hide and seek? Né? Então, também tinha um filme de seek, também é parecido com search. Parece que tem a mesma origem, né? Tinha um filme In Search of Susie, na procura de Susie, não tinha um filme desse chamado? Tem. Tá? Então, muita gente, títulos de filme ajudam muito, títulos de música, né? Ok? Então, agora teve uma ideia mais ou menos, mas sabe que é de cada verbo destes, guarda uma ou duas frases, tá? E vê como a Ju falou assim, search, e da palavra search vem research, pesquisa. Então, você já sabe que search é uma procura, assim, mais minuciosa, né? Agora, você vê, seek, na brincadeira de hide and seek, um procurar jamais, assim, procurar ovo de Páscoa que está escondido, né? Agora, look for, de fato, é só com os olhos, você está procurando só com os olhos, né? Não está remexendo, virando, né? Está só procurando com os olhos, look for, né? Tá? Ok? Mas como que você vai aprender? Com os exemplos, você, numa música, what are you looking for? O que você está procurando? A gente não ia falar assim, what are you searching? What are you seeking for? Então, vocês vão ver e vai usar da mesma forma como você escuta na música. Have you finished? Not yet. Yes, I have. You have. Porque a música repete várias vezes tudo isso. So, may I answer some questions sure, here? Sure, come on. Ana Maria Moraes, thanks. Faz bem de tornar ouvir inglês tão agradável quanto possível, porque ela me escreveu que ela está tomando um gostoso café da manhã de sábado e está ouvindo o programa. Gente, façam de ouvir inglês atividade agradável, porque é agradável. É agradável. Marcos Henrique, thank you. Isa Elizabeth Maia, yes. Negativo makes us know the positive. Ela escreveu uma frase muito boa. The negative makes us know the positive. Ele usou muito bem o verbo make, né? Antes do verbo makes us know, faz nos saber, makes us like. Tá? O negativo nos faz conhecer o positivo. Sabe, gente, se não existisse a escuridão, a sombra, nós nem saberíamos que existe a luz. A gente só sabe que existe a luz porque tem a escuridão e tem a sombra. Tá? E nós também só sabemos que tem frio e calor porque tem esses opostos. Né? Aquele filme, o nome em inglês é Desperately Seeking Susan. Você vê, aquele procurar meio que... Desperately seeking Susan. Desesperadamente procurando Susan. Aquele quando a gente procura em tudo que é lugar, né? Não tem lugar. Janete Pinheiros, thank you. Rodrigo Peixoto, good English. Flacely Peixoto,
You are great for recognizing. Você é ótima por reconhecer. E, olha, tem muita gente que vê coisa boa, mas não, você reconhece e fala, olha, isso é bom, isso é legal, isso é uma atitude muito boa para você e para os outros. Né? Silvana, yes, you are right. I lived there the Second World War. Eu passei na Europa a Segunda Guerra Mundial, que foi ruim, e os primeiros anos após guerra foram também, talvez pior, e também muito ruins. Né? Mas milhões de pessoas passaram por que eu passei. Né? Milhões de pessoas. Né? Fala. Eu pensei que você tinha parado. É que a Ana Maria Moraes está falando que eu já dei a música Looking For Do You Too. I Still Haven't Found What I'm Looking For. Muito também bem. É mais um procurar, né? Muito bem. E também I Haven't Found. Por que que tem o have aqui? Porque até o presente momento não encontrou. Ok, Alessandro. It's going fine. Thanks for asking. Obrigada por perguntar. Fabian G. From Bahia. Welcome, bem-vindo. Maria Lourdes, from Portugal, welcome. Marcinha Costa, congratulations to you, and thank you. Fabian, from Bahia, you are right, você está certo. Brenda Pires, you too irradiate. Very good energy. Você acha que eu irradio boa energia? Mas você também. Né? You too irradiate good energy. Fabiana Lima. You make me smile. You make me smile. Você me faz sorrir. Okay? I have to answer more, but I think time is almost up. Are there more questions? Débora Silva, que eu tô falando looked, que eu pronunciei looked, looked, né? Isso mesmo, Débora Silva. Você vê, I looked at you. Eu olhei para você ontem, né? Passado, né? Então, or I have looked for my pen. Eu tenho procurado pela minha caneta. Isso mesmo. Que bom que percebe aquele passado que se escreve com ED, mas não se fala como está escrito, tá? Por isso nós temos que aprender ouvindo, porque se fala muito diferente da escrita, tá? E exatamente temos que worked, liked, o passado, looked, helped, stopped. Parece que depois a última sílaba é cochichada. Uh-huh. Ok. Something else? No, you want to tell them that you're going to have another class? Yeah, at 11:20, at 11:20, às 11:20, as usual, como sempre, como geralmente, as usual, for intermediate and advanced, os principiantes, se querem escutar também, vão sair lucrando alguma coisa, we continue with questions and answers on job interview. Perguntas e respostas que podem surgir numa entrevista de emprego. Uh-huh. Ok? Chapter 4 of 5. É capítulo 4 de 5 e é baseado num vídeo American English, que está mencionado em todos os live das 11 horas, tem um link e um sorry, e o nome, tá? Então, e, eu espero que também escutem. E a pedidos que o pessoal está pedindo para você escrever um livro da sua vida, que é muito interessante, você não tem vontade? É, sabe o que é? É que, graças a Deus, vocês não viveram isso, e eu ouvi um pouco a respeito disso, é chato, é negativo, é muito triste, muito sofrimento, sabe? Eu, como criança, não conhecia outra vida, não tinha televisão nesse tempo, então eu achava que a vida era essa, não conhecia outra vida, então não sofri com isso. Agora, meus pais, que conheciam outra vida, para eles foi duro, né? Para mim,
Não, não, não era assim. Né? Mas mesmo você contando, você não conta de um jeito sofrido. Você conta como uma experiência boa, sabe? Que você teve para seu crescimento, né? É, exatamente. Eu acho que todos os problemas, né, são... e dificuldade. Nós só evoluímos e crescemos através de dificuldade e problemas. Né? Depende como a gente resolve. Se a gente vai lá e mata alguém ou toma drogas, não resolveu de uma forma positiva. Né? Mas se você tenta achar o positivo que vem com o negativo, então você cresce, você evolui. A Maria Trindade está falando que ela adorou a explicação do have no presente, o be no passado. Que bom. E o Jorge Leonel, 10, ele quer saber quanto tempo eu falo, eu aprendi inglês, em meses, em anos, que estratégia eu usei para... Na verdade, ele quer que eu fale um pouquinho a respeito disso. A minha mãe falava alemão com a gente em casa, desde que a gente nasceu. Só que meu pai... não entendi alemão, então, né? Minha mãe começou a falar inglês com a gente, porque inglês ele falava, mas ela falava, eu sempre dou a dica para as minhas amigas que têm filhos, né? Fala assim, lunch is ready, let's have lunch. Né? O almoço está pronto, vamos almoçar. Foi ouvindo a repetição de palavrinhas básicas que nós fomos aprendendo inglês com você, né, mãe? E principalmente, sabe, que é falar para as crianças coisa gostosa, né? Bom, let's have ice cream. Vamos dar sorvete, né? Wanna go to the mall? Quer ir para o shopping, né? Wanna play with your friends, né? E fazia eles também responderem. E sabe, e principalmente quando tinha outras pessoas perto e a gente falava inglês, eles respondiam em inglês, eles gostavam daquele tempo, né? E depois a Ju fez uma outra coisa. Quando ela sabia um pouquinho de inglês, né? Eu pus ela na escola americana, né? Que só aceitavam lá se já soubesse se comunicar em inglês, né? O que que ela fez? Quando ela voltava da escola, ela pegava a criançada pequenininha da rua, de 4, 5 anos, e ela ensinou inglês para os moleques da rua, né? É. Não eram moleques da rua, eram da vizinha. Moleques da nossa rua que ficavam ali, andando com meu irmãozinho pequeno, né? Então, eu gostava de ser professora, eu ficava ensinando para eles inglês o que eu tinha aprendido já. E também estão falando do Muzzy, né? Sempre bom também assistir qualquer coisa repetitiva, como música, seriados, sempre bom. Grace Mendes, sabe, tem o inglês fácil e grátis. Você escreve no YouTube, inglês fácil e grátis. Aí tem 87 lições e tem... Também pode escrever inglês para crianças 1, fácil e grátis. Esse tem 11 aulas. O inglês para crianças 1, fácil e grátis, é muito bom para principiantes para aprenderem a ouvir, porque não tem nada por escrito, nada, nada, nada. Porque nós temos de reaprender a ouvir, sabe? Porque conforme a gente vai ficando adulto, a gente desaprende a ouvir, né? Porque é uma defesa, porque tem muito barulho e o ouvido se tapa contra um monte de coisas. Né? Então, temos que abrir um canalzinho para o inglês. E, para isso, inglês para criança fácil e grátis é muito bom. Porque, uma vez, as imagens dizem e também tem a tradução. Não precisa ler. Tá? Isso é importante. Começar a aprender inglês ouvindo sem ler. Aí, de fato, progride, ok? I think we have a tool. Yes, ela vai voltar daqui a pouquinho com falar inglês live. Questions and answers at job interviews. Entrevista para o emprego. Ok? Ok, thank you very much. Obrigada pelos elogios. Obrigada por ouvirem. E é isso mesmo. Vamos ouvir. Thank you for the happy and positive messages. God bless us all. God bless us all. Sebastiana, too. Mm-hmm. Everybody. Bye-bye. Bye.